galerinha, tudo beleza? Mais uma vez aqui com vocês, trazendo vídeo de Rambo Rock Rambo Stars. Cara do céu, eu tinha quase certeza, galera, e a certeza veio hoje. Nós temos aqui lendária nos presentes, galera. Lembra no último vídeo que eu gravei e falei pra vocês, será que vem lendária, galera? Será que não vem? E olha aqui o que temos hoje no décimo presente, galera. Nós temos uma lendária. Então hoje nós temos quatro contas, como eu falei no último vídeo pra vocês. Nós vamos ver nas quatro contas, galera, o que vai vir de lendária pra nós, beleza? Então, começando aqui por essa conta secundária de Rambo Stars, né? Então, vamos ver aqui. Olha só, ela tá com 656 troféus. Então, vamos clicar aqui, galera, pra gente ver. Mas antes da gente clicar, né? Não pode, né? Esquecer. Vocês têm que me apoiar aqui dentro da loja, galera. Olha aqui, ó. Colocando o código AlexTM, que está aqui em cima de mim. Olha só, só dá um ok aqui, você já tá me apoiando dentro da loja. Então, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Então bora lá, galera, vamos ver aqui que presente que vai vir aqui. Primeira lendária desta continha, galera. Primeira lendária, ela não tem nada. Olha aqui, ó, não tem nada. Primeira lendária dela. Então vamos lá. Reivindicando 5 mil de ouro. 5 mil de... vem a chipa! Mas é isso mesmo que eu queria numa conta, galera. Vamos ver nas outras contas, galera, o que que vai vir pra nós, beleza? Então, vamos agora para o Rambo Stars, a nossa conta principal. Vamos lá! Chegamos aqui, galera, na conta principal. Ela tem 6.500 troféus, né? Então, The Rambo Stars ainda, galera, não estamos em Rambo Rock. E vamos ver aqui, né, a lendária que vai vir pra nós. Porque aqui nesta conta, galera, o que que nós... Olha só, galera, eu queria aqui entre a Shiba e o Unicórnio, mano, pra facilitar a minha vida. E na outra conta eu já consegui a Shiba, né, cara? Agora vamos ver nessa aqui o que que nós vamos conseguir, galera. Décimo prêmio. E que vem a Shiba? E que vem a Shiba? 5 mil de ouro, galera. 5 mil de ouro e... Rapospião pela segunda vez! Aqui nós já temos Rapospião, galera. Ele já está a nível 2. Tem alguma coisa contra mim nessa conta? Não pode, galera. É igual a minha conta primária do Rambo Rock, cara. Toda vez que eu entro lá pra jogar, vou pegar uma lendária, vem Shiba. Aqui vem Rapospião. Beleza, então vamos pro Rambo Rock, galera. Muito bem, galera. Já estamos aqui na nossa secundária do Rambo Rock. E nós temos aqui 870 troféus, beleza? Vamos lá, vamos ver aqui nessa conta aqui, galera. Eu também não tenho nenhuma lendária. Ela tá no início do início do início, então... É, aqui, a única coisa que eu não queria que viesse aqui é Cangupulo, mano. Das outras lendárias, pode vir qualquer uma, galera. Pode vir qualquer uma. Então, bora lá, vamos reivindicar aqui 5 mil de ouro novamente. Olha lá, olha lá, olha lá. E a Shiba! Olha aí, galera, a Shiba, as minhas duas secundárias, cara. Eu não tô acreditando numa coisa dessa, mano do céu. Então tá aí, galera, Shiba nas duas secundárias. Então nós vamos aqui depois arrumar o nosso repimboca da parafuseta. E agora, galera, nós vamos para a principal do Rambo Rock, beleza? Então, bora lá! Galera, chegamos na nossa principal do Rambo Rock. Nós estamos com 5.922 troféus. Aqui, galera, zerou a bagacinha da Pimboca Parafuseta. Daí, eu acabei não jogando um pouquinho mais, mas, né, tá aí. Mas a gente já fechou um bom tanto aqui. Galera, aqui nós já temos quase todas as lendárias. A lendária aqui, galera, que eu gostaria de ter seria o Rapospião. Mas se vier ali o camaleão, pode ser também, né? Então vamos abrir aqui o nosso último baú. O que será que vem aqui? Será que vem mais uma Shiba? Será que vem mais uma Shiba? Não pode vir Shiba, não pode vir Shiba. Shiba, tô com 3 Shiba, cara. E ela já tá nível 2 também. É a verdade, não minto. Vai! Isso! Camaleão! Tá aí, galera! Mostrando pra vocês aqui
quatro lendárias nas minhas quatro contas. Duas delas veio a Shiba, na outra veio o Rapospião e nessa veio o Camaleão. E na sua conta, o que que veio, galera? Coloca aqui nos comentários para mim ficar sabendo e também participe do nosso grupo do Discord, galera. Nós temos lá do Boom Beat, do Brawl Stars, nós temos do... Tá tudo na descrição do vídeo, tem do Rubble Rock, do Rubble Stars. As informações, galera, sempre que tem, já chegam para vocês em primeira mão, beleza? E outra, também se você não recebe a notificação dos meus vídeos, lá no Discord você vai estar recebendo também. Daí tem o Facebook e tem o Twitter que você pode estar... seguindo também, que lá eu tô postando os meus vídeos, você pode receber as notificações, valeu? Então ficamos por aqui, um abraço a todos e... PUM!